Na sessão plenária desta quarta-feira, os deputados analisaram a proposta encaminhada pelo Ministério Público, que regulamenta direitos como a venda de férias, o adicional de qualificação dos servidores, a licença-prêmio e a incorporação dos quinquênios. O projeto recebeu 20 emendas e retornou às comissões. Outro projeto discutido pelos parlamentares adequa a legislação para isentar os produtores rurais do Estado de pagarem a conta de luz quando tiverem um consumo de até 1.000 kWh por mês. A proposta dos deputados André Siciliano e Márcio Pacheco foi aprovada e segue para a sanção do governador. Primeiro, a gente teve um cuidado muito grande de estabelecer que essa isenção estivesse autorizada pelo CONFAES. Então, isso não vai afetar o regime de recuperação. A gente entende a importância de que não se trata de um benefício apenas, se trata de um investimento. O produtor rural que consegue uma isenção na taxa de luz, ele amplia a capacidade de produzir para servir o próprio Estado. Então, portanto, não entendemos essa legislação como um benefício, é muito mais do que isso. A gente está entendendo o parlamento investindo na produção rural para que tanto o interior do Estado como aqueles que receberão o produto sejam beneficiados. Também foi analisado o projeto de lei do deputado Dr. Deodalto, que pretende garantir uma proteção maior para o consumidor, filiado às associações e cooperativas de autogestão de planos de proteção contra riscos patrimoniais. A proposta obriga as cooperativas a deixarem claras as regras do rateio de despesas. O texto vai receber emendas e retorna em segunda discussão. Já na primeira sessão extraordinária, os parlamentares aprovaram o projeto de lei do deputado André Siciliano, presidente da Casa, que estabelece uma alíquota de 12% para o ICMS da energia elétrica para moradores de comunidades. Essa alíquota já é adotada no estado de São Paulo. O projeto aprovado segue para a sanção do governador. O momento é muito oportuno, infelizmente. A gente está vivendo um momento difícil, bandeira vermelha, conta de luz mais cara, e a gente precisa criar as condicionantes para que esses moradores dessas áreas mais empobrecidas possam ter a sua redução do ICMS de 32% para 12%. Então, votamos hoje. Para quem consome até 450 kW, o ICMS sairá de 32% para 12%, uma economia na conta de 20%. E para o comércio dessas regiões de favela, que consomem até 300 kW, a redução de 32% para 18% na conta de luz. A gente está exigindo que as distribuidoras possam fazer investimentos em projetos de eficientização, trazer a comunidade, trocar geladeiras, trocar televisores, melhorar a iluminação dessas áreas com essa redução do ICMS. Os parlamentares discutiram ainda a proposta que cria o Programa Estadual de Proteção aos Consumidores. O texto do deputado Jalmir Júnior autoriza o governo a criar as chamadas Casa do Consumidor, que devem ter, entre outras funções, o papel de receber e processar reclamações administrativas contra fornecedores de bens e serviços, orientar os consumidores e fornecedores sobre seus direitos e deveres e monitorar o mercado para garantir o cumprimento da legislação de proteção e defesa do consumidor. A matéria foi aprovada e segue para análise do governador. E um dos pontos principais desse nosso projeto, além da integração que é fundamental, é o acolhimento ao consumidor. Que o consumidor, muitas das vezes, ele vai lá no PROCON, tem aquele atendimento bem frio, né? Nós sabemos que isso acontece. E o consumidor vai para casa perdido, às vezes não tem condições de pagar um advogado, não sabe dos direitos que tem em relação à questão da lei de hipossuficiência, de procurar a Defensoria Pública do Estado. Então a nossa legislação prevê também a possibilidade de um executivo, né, criado em todos os municípios do Estado, uma casa de acolhimento a esse consumidor. Práticas como insultos pessoais, violações de privacidade, comentários pejorativos, ataques físicos ou a símbolos religiosos, ofensas pessoais e ameaças que violem a liberdade de crença podem ser consideradas assédio religioso.
Esse tipo de assédio deve ser proibido, segundo o autor da proposta, deputado Átila Nunes, tanto em locais públicos como privados. O texto recebeu 22 emendas e retorna às comissões. O número de clínicas médicas e psicológicas credenciadas ao DETRAN pode ser ampliado. O objetivo é facilitar o agendamento de exames exigidos para a emissão de documentos. O projeto do deputado Dionísio Lins foi aprovado e retorna em segunda discussão. Na segunda sessão extraordinária, foi discutido o projeto de lei da deputada Tia Ju, que cria o programa de proteção para as crianças que nasceram na rede estadual de saúde do estado pelos primeiros 1.000 dias de vida. A ideia é garantir o pré-natal para gestantes e o atendimento pediátrico para as crianças até 2 anos de idade. O projeto recebeu 14 emendas e retorna às comissões. Nós temos aí um marco legal da primeira infância, né? No nosso país, mas a gente precisa o tempo inteiro estar pontuando a importância dos cuidados com o indivíduo a partir da sua tenra idade. A primeira infância é crucial, já comprovado cientificamente que a falta do afeto, do amparo, nos primeiros dias de vida, nos primeiros anos de vida, pode alterar todo o curso da vida do indivíduo. Os municípios de Barra Mansa e Volta Redonda podem ser incluídos na lei que prevê a cobrança diferenciada de ICMS com o objetivo de reduzir as desigualdades regionais. Nas cidades já beneficiadas por esse sistema, os estabelecimentos industriais passam a ter direito à postergação do pagamento do ICMS nas operações de importação, aquisição interna e interestadual de máquinas, equipamentos e peças, por exemplo. O texto substitutivo ao projeto de lei de autoria do presidente da Alerj, deputado André Siciliano, foi aprovado e segue para análise do governador. Os deputados também votaram o texto que cria mecanismos para a prevenção do assédio sexual contra as mulheres nas instituições de segurança pública do estado. A proposta do deputado Renato Zacca foi aprovada e segue para a sanção do governador. Já na terceira sessão extraordinária, foi discutida a reestruturação do quadro pessoal da Universidade Estadual do Norte Fluminense Darcy Ribeiro. O objetivo da proposta é garantir a concessão do auxílio educação e do auxílio saúde em caráter indenizatório aos servidores ativos e inativos que ocupam cargos comissionados e cedidos de outros órgãos. O projeto foi aprovado e segue para a sanção do governador. Os parlamentares analisaram ainda a proposta do deputado Luiz Paulo, que cria o programa de apoio psicossocioemocional nos estabelecimentos de ensino da rede pública do Rio de Janeiro. A intenção do autor é proporcionar assistência psicológica tanto para alunos quanto para professores e funcionários que estão somatizando os efeitos da pandemia da Covid-19. A matéria recebeu 9 emendas e retornou às comissões. O corpo docente e discente da Secretaria de Educação, com a pandemia, se desestruturou totalmente. As crianças, porque ficaram em casa, sem aula, e vivendo a atenção dos pais, né, em função dessa pandemia. E, ao mesmo tempo, muitas sem lazer, sem educação, sem alimentação. O corpo docente viveu os mesmos problemas, com muito mais consciência, porque poderiam contaminar-se, se voltassem, as crianças poderiam contaminá-los, com idosos em casas, com filhos. Então, o tema constante virou depressão e ansiedade. O Rio de Janeiro pode ter um fundo estadual de incentivo ao esporte. O fundo pró-esporte, como foi chamado, deve ser destinado ao financiamento de projetos esportivos de iniciativa de pessoas físicas e jurídicas. Dentre os objetivos está o estímulo da prática esportiva entre crianças e adolescentes em situação de risco, o desenvolvimento do esporte para a terceira idade, a construção e recuperação de instalações esportivas e o apoio aos atletas de alto rendimento. O projeto do deputado Rodrigo Amorim e do deputado Bebeto recebeu 27 emendas e retornou às comissões. Na verdade, nós recentemente tivemos um sucesso muito grande no Brasil com os atletas olímpicos e paralímpicos. Então a ideia do projeto é criar, no âmbito do Rio de Janeiro, um fundo especial de apoio ao esporte
para que a gente possa otimizar ainda mais essa participação, sobretudo dos atletas fluminenses e também dos paralímpicos, lembrando sempre que esporte é inclusão, que esporte é desenvolvimento social e desenvolvimento econômico. Então, fundamental o esporte para o desenvolvimento do Rio de Janeiro, e é muito gratificante apresentar esse projeto ao lado do Bebeto e receber as emendas, e certamente vai ser aprovado aqui no plenário da Assembleia. Na última sessão extraordinária, os deputados discutiram um projeto de lei que autoriza a Secretaria Estadual de Educação a controlar a presença dos professores e dos alunos, não apenas na plataforma oficial digital do governo, mas também por outros canais, como redes sociais, e-mail e aplicativos de mensagem. A proposta recebeu 7 emendas e retornou às comissões. O governo do estado pode ser autorizado a criar o quadro complementar dos servidores da área técnica da Polícia Penal do estado do Rio de Janeiro. A ideia é adequar os cargos existentes às novas nomenclaturas. A medida contempla profissionais das áreas de saúde e limpeza que atuam no sistema penal. A proposta do deputado Coronel Salema foi aprovada e segue para a sanção do governador. Bem, na realidade, eles ficaram excluídos do projeto original quando foi criada a Polícia Penal. Eu cheguei a fazer uma emenda na época, quando foi pedido que eu retirasse para o projeto original poder ser aprovado. Só que acabou que a gente não fez mais nada até então. E agora a gente teve a oportunidade de apresentar esse projeto aqui, teve um apoio maciço aqui da casa, um acolhimento até pela CCJ também. E agora vamos seguir para o governador para eles serem reconhecidos, porque eles estão há 30 anos já na casa exercendo a sua função. Nada mais justo que a gente reconhecer esses profissionais. O Rio de Janeiro deve ter um sistema estadual para emergências de acidentes ambientais e iminências a desastres que envolvam o ambiente. A ideia é conectar os órgãos ambientais da administração pública, possibilitando uma ação mais rápida e eficiente para minimizar os impactos ambientais provenientes de tragédias e calamidades. O projeto do deputado Marcelo Dino recebeu uma emenda e retornou às comissões. Uh-oh.